E aí galera, tudo certo com vocês? Comigo tudo tranquilo da medida possível e hoje mais um mapa de escapar da cadeia, galera. É, mais um mapa de escapar da cadeia. O povo gosta de fazer mapa assim e eu gosto de jogar também. E esse mapa, galera, finalmente vamos reencontrar os monstros que a gente já não via faz um tempo por causa do Pokécube. O que é que tem aqui pra gente fazer, galera? Basicamente, o jogo me permite quebrar só dois tipos de blocos: camas e. Como é o nome aqui? A Clay, que é argila, eu acho. Ó, tem um esqueleto aqui fora já, me esperando. Vou quebrar essa porta e vou bater nele. Não, não posso quebrar essa porta. E vamos pegar aqui os itens que o jogo me dá, que é uma tuia de tocha. Eu quero todas as tochas e uma espada de ferro. Boa! Boa e não tô boa assim, porque significa que nós vamos ser... estar em perigo, brevemente. Vem cá, esqueleto. Deixa eu te fazer um carinhozinho. Tenho que jogar no normal. Eu estou com fraco e com fome. Seu carcereiro, eu estou fraco e com fome. Me deixe sair. Meu Deus do céu, o carcereiro não está aqui. Eu sou inocente, juro. Sou inocente. Mas ele não está me escutando, então vamos ver aqui. Vamos tentar descer por isso aqui, né? Ou não. Ou não, isso aqui é só um troll. Uma coisa troll do caramba. Deixa eu fechar isso aqui. Ai, ai, ai. Iron Knife. Isso aqui é uma faca, ó. Eu estou descendo com a faca e com as minhas tochas. Pra escapar da prisão. Faca na boca, né, galera? Faca na boca. Deixa eu quebrar essa... Oh, já achei. Boa. Porque eu posso quebrar a cama, né? Então, estava debaixo da cama, meu. Minha rota de fuga. Deixa eu descer aqui as escadinhas. Boa, galera. Vamos iluminar essa breguessa. Deve ter alguma coisa por aqui. Tem lulas? Meu Deus, tá aí uma coisa inesperada. Não achei que ia encontrar lula. Ih, caramba, galera. Ó, respawn de monstros. Deixa eu tapar o respawn. E é um respawn de esqueleto. Sai daqui, sai daqui. Eu tenho que trocar pra espada. Vem cá, espadinha, espadinha. Morra, zumbi. Deixa eu fechar esse spawn aqui. Vamos fechar ele todos os lados. Eu nem sei como é que é a dinâmica de fechar respawn desse jeito. Eu sempre quebro aí. Não sei bem. Pronto, fechei aqui o respawn dos esqueletos. Só falta eu achar o respawn dos zumbis. Cadê o respawn dos zumbis? Zumbi, respawn, cadê você? Deixa eu ver aqui. Não sei, alguém tá vendo aí o respawn dos zumbis? Eu não tô vendo nada. Fechei ali dos esqueletos, acho que do zumbi deve estar dentro d'água. Sexo faz sentido. Ah! Tem um respawn aqui, ó. Vamos fechar ele. Ah, não tem nada aqui nesse respawn. Deixa eu fechar. Mas eu fechar assim, de todo jeito mesmo. Não, aqui não, no big... aqui não. Tô com tocha de sobra, vamos gastar, né, galera? Vamos... não vamos ser econômicos. Oba, dois diamantes. Os diamantes são os pontos do jogo, se não me engano. O que também deixa a gente um pouquinho mais rico, né? Por que, que alguém ia guardar diamantes debaixo da prisão? É que eu não sei muito bem, mas tudo bem. Deixa eu subir de novo. Vamos ver se eu não vou ser... pra onde é que eu vou agora? Eu tô vendo... barulho de esqueleto morrendo. Por que isso? Não compreendo, não compreendo, não compreendo. Onde é que tá essa Clay, hein, galera? Onde é que está a Clay? Vamos ver se ela tá debaixo d'água. Aqui tem um... um Ikisek. Que é a tintura do... da Lula. Alguém tá vendo alguma Clay aqui? Eu vejo uma pedra. Isso é uma pedra, né? É uma pedra. Debaixo d'água é complicado. Vou ficar vendo coisas. Será que tá na parede? Não tá debaixo d'água? Enfim, tá complicado achar isso aqui. Cadê a Clay? Clay, cadê você? Ó, tem uma coisa aqui, galera. Tem um baú secreto. Um baú secreto. Deixa eu dar a volta por aqui. Será que tem todos eles têm um baú secreto? Não, nem todos. Nem todos têm baús secretos. É, não, não são todos. Isso aqui é Clay, é? É Clay, galera, meu Deus. Que pânico. Tô caindo. Nossa senhora, tem um negócio de esqueleto aqui, galera. Vamos fechar ele. Fecha isso, fecha isso, fecha que eu não quero esqueleto. Fecha essa porcaria. Tem uma mensagem pra gente aqui. E tem um carro de som lá fora tocando. Cala a boca, carro de som, meu Deus. Esse carro de som de polícia, galera, é uma porcaria, viu? Deixa eu ver. Ixi Maria, sala do assassinato. Isso não é muito convidativo, eu ia dizer. Isso não é muito convidativo. Deixa eu ver o que tem por aqui.
Olha, galera. O que é isso aqui? Mais lulas. Lulala! Ula, ula! Por que tu tá da lula por aqui? Gostei desse esquema que esse cara fez aqui, pra ficar desse jeito. Ficou legal. Deixa eu ver do outro lado. Essa parede de água. Vamos ver se tem uma coisa interessante ali. Depois a gente puxa aquela alavanca. Olha, tem um... Isso aqui é o quê? É clay? Ou é areia? Acho que isso aqui é areia, galera. Não é clay isso aqui. Ah, não, é clay sim. Será que esse aqui é o caminho? Ai, não! Deixa eu sair daqui. Tô me afogando? Não posso me afogar. Boa. Vamos ver o que é que tem aqui. Se bem que eu acho que se eu puxar isso aqui vai acontecer uma coisa altamente escrota. Altamente escrota, galera. Deixa eu então olhar aqui o caminho, né? Vamos ver se esse aqui é o caminho mesmo. Aparentemente isso aqui é o caminho, galera. Esse é o caminho. Mas a curiosidade matou o gato, né? E o carro de som tá lá fora de novo. Meu Deus, galera, é domingo. Me poupem. No domingo, pelo menos. Deixa eu sair por aqui. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos tomar cuidado, né? Pra gente não morrer. O que aconteceu aqui? Ah, tem uma clay aqui. Ah, tem um baú. Tem mais pontos para nós. Maravilha, galera. Maravilha, vamos ver o que tem do outro lado. Vamos ver se tem uma coisinha de clay por aqui. Não, aqui só tem areia. Ih, caramba, levei um susto com essa lula gigante. Mas é só uma lula. Deixa eu passar por aqui. Oi, oi, oi. Eu não sei qual é o princípio dessa sala, né, galera? Por que é que tem uma sala dessa debaixo de uma prisão? Mas tudo bem, eu aceito isso. Deixa eu vir por aqui. Vamos seguir esse caminho, vamos subir essa escadaria infinitamente gigante. Tá meio escuro isso. Deixa eu colocar uma tocha. Eu não consigo colocar uma tocha enquanto eu subo. Por quê? Ah, meu Deus! Sai daqui, esqueleto! Sai daqui! Eu tô demorando muito pra matar. Deus, que demora pra escolher o negócio certo. Deixa eu quebrar isso aqui. Vamos fechar isso. Fecha isso, no Big Game. Fecha isso. Vamos entrar nessa salota aqui. Ver o que tem aqui embaixo. Acho que tem mais pontos pra nós. É. Estamos com 12 pontos. Não sei se isso é bom ou se isso é ruim. Vamos quebrar essa cama também. A gente pode usar a cama como respawn point. Deixa eu colocar uma caminha aqui e vamos ver se eu consigo dormir. Não, não tá nem de noite ainda, galera. Ai, que complicado, que complicado, que complicado. Tem alguma coisa ali do outro lado, mas eu não quero ir lá agora. Vamos abrir isso aqui. Vamos abrir isso! Abre isso aí. Eu voltei pra. Eu não acredito. Eu voltei pra onde eu tava, galera. Eu dei uma meia volta aqui. Tudo bem? Tudo bem, eu aceito isso. O que é isso aqui? Você está procurando. O que é? Na cafeteira? Eu estou procurando. Que cafeteira? Push the tables around. Você decide para puxar. É, eu decido, né? Nossa senhora, que espancamento de portas é esse aqui? Aqui por perto. Esses zumbis fazem muito barulho. Deixa eu diminuir o som. Eu sei que está muito baixo já, mas. Não sei se. Parece que esse Minecraft fica mudando o som uma hora pra outra. Eu não sei, é incrível isso. Tem hora que eu tenho que regular, tem hora que tá baixo, tem hora que tá alto. Enfim. Vamos puxar isso aqui, né? Vamos ligar isso. Vamos ligar esse mecanismo. O que é que fez esse mecanismo, hein? Em relação ao quê? Não entendi. O que é que ele fez? Oi, oi. Calados. Deixa eu ver por aqui. Cadê o caminho? Alguém tá vendo alguma clay por aqui? Escuto ruídos. Eu sei que o caminho está próximo. Mas eu sei onde. Deixa eu ver aqui. Vamos tentar de novo. Vamos tentar sem isso. Ah, não quebrei o sistema de redstone. Deixa eu ver aqui. Não queria fazer isso. Deixa eu colocar aqui. Fechar o sistema de novo. Cadê? Ah, essa aqui, galera. Ih, caramba, vamos nos armar logo que eu tô vendo que aqui vai ter uma proliferação de bichos. Caramba, galera, caramba. A floresta esquecida. Ih, caramba, galera. Tá complicado o bagulho aqui. Tá tenso, tá tenso. Deixa eu ver se tem o que é que tem aqui. Oh, boa, galera. Pelo menos o jogo nos deu armadura. Peitoral, calça, botas e capacete. Como é que é o nome desse tipo de item aqui? É de cota de malha. Tô me sentindo o próprio cavaleiro medieval. Deixa eu colocar minha calçola.
e minha túnica de couro. Não, minha túnica de cota de malha. Então, galera, eu tô pronto para enfrentar os bichos, mas eu acho que eu vou deixar para enfrentá-los no próximo episódio. Se vocês gostaram desse vídeo, vocês já sabem, cliquem em gostei. E se... Nossa, a aranha tá toda assanhada. E se puderem também, favoritem, porque isso me ajuda demais na divulgação do canal. Então é isso aí, galera. Ah, e se não estão inscritos, inscrevam-se para receber a continuação dessa série. Se eu conseguir continuar isso aqui e não morrer, né? Eu continuo a série aqui pra vocês. Acho que é só. Acho que é só, galera. Muito obrigado por ter assistido. Um abraço e até uma próxima vez. Deixa eu ver se eu consigo dormir. Ou se os monstros estão muito próximos, não vão me deixar. Eu acho que é isso. Não tá nem de noite? Como é que tem tantos monstros aqui? Que floresta mal assombrada é essa? Então é isso, galera. Um abraço e fui!